de arroz, outro era de feijão, outro era de farinha. É porque eu tirei um apartamento. Aqui eles botavam feijão, a farinha e o arroz desse caixão. Cada negócio de comprar para fazer pedra. Ah, é. É mesmo. Tá aqui, ó. Aqui é uma folha. Aí é uma folha. Né? Aqui é uma folha. A gente corta o fermento. Eu corto até a metade dele e botar o objeto dentro da farinha, o açúcar, com a mão enrolar bem enroladinho. Show, viu? É. A gente botar, a gente não tá as coisas assim, acabar em goiar, né? Assim. Tu e as coisas mesmo assim pronto. Acabou de ser assim pronto, ó. Aqui é meia terça, viu? E aqui é uma terça. Isso aí é antigo. E eu guardo, sabe? Eu guardo tudinho. Um verde, 50 mil reais. Mas não sei nem eu botei. Aí eu guardei isso aqui pra mostrar você. Olha, essa moeda aqui está com uns 15 anos ou mais, que eu achei de São Francisco, ali na frente da igreja. É. A negada diz que ouro, a gente passando na parede, fica a tinta, tipo. Olha, a gente passa na parede, olha como a gente passa na parede, ela fica... Olha. No dia da festa, eu acho que era o rumeiro que ia andar agora e perderam. Antigamente um. Estou vendo São Paulo, até um documento guardado por ali. Eu vou pedir o chefe, me deu o chefe, por favor. Onde?